I can assure you, Satanism is here to stay. Guerreiros, eu estava aqui elaborando essa série sobre a história oculta do rock, mas a coisa se estendeu muito além disso. Eu fui obrigado a parar para rever pontos e traçar novos caminhos, porque o negócio se estende muito além do rock, né? É, nós estamos lidando aqui com coisas que se estendem ao todo, desde o hermetismo, a filosofia, a teologia, conflitos entre formas de pensar, cristianismo, satanismo, instituições religiosas, visões de mundo. O negócio vai a um nível que do todo mesmo. Então eu tô tendo que recapitular tudo. E um dos pontos que eu quero trabalhar, eu quero pegar ali do início. Não tão do início, Aleister Crowley, por exemplo, vamos deixar para depois. Eu quero falar aqui sobre duas escolas de iniciação ao oculto, uma delas propriamente ao satanismo, que é a Igreja de Satã, de Anton LaVey, e o Templo de Set, do Michel Aquino. Tá? O Michel Aquino, ele foi um membro de importância dentro da Igreja de Satã, do Anton LaVey, era fiel escudeiro do Anton LaVey, foi um dos líderes da Igreja de Satã, até que ele sai e funda o Templo de Set. Então temos muita coisa para falar nesse vídeo, e o assunto é muito extenso. Vai começar aqui e eu não sei onde é que vai terminar. Então vamos tocar a ficha. A começar pelo Anton LaVey, né, a biografia dele é bem complicada. O Anton LaVey, se você for ver na Wikipédia, a biografia básica dele é cheia de nós, é cheia de pontos estranhos. Parece que muita coisa é falsa. Existem duas biografias, uma autorizada e uma não autorizada, parece, do Anton LaVey. E existe muita contradição. Hoje em dia já se sabe que muitas das coisas que ele falava não eram reais. Por exemplo, ele dizia que a família dele veio da Transilvânia. Isso não era real. Ele criou uma biografia fantasiosa a respeito dele para trazer mais mistério à figura dele. Então tem essa controvérsia toda em relação à índole do Anton LaVey. Se ele era um picareta, se ele era um cara sério. Porque tem pessoas que acham que ele era bem picaretão mesmo. O fato é que, pode ser picareta ou não, ele era um cara extremamente inteligente ao ponto de conseguir desenvolver algo tão grande como ficou a Igreja de Satã nos Estados Unidos, né? The Church of Satan would have nothing to do with something like breeders or abductions of children or stealing of animals or that sort of thing, because again, the question, why? To the detractors or the accusers or the people of the other side that would say that Satanists would like to kill animals, sacrifice animals. I love animals. I've always been part of animals. Animals are part of me. Então, assim, basicamente a ideia do LaVey é a seguinte. Desde adolescente, interessado pelo ocultismo, interessado pelas perguntas mais sublimes, por que estamos aqui, qual o fundamento de todas as coisas, por que o universo existe, e ele foi embarcando para o estudo do ocultismo, da magia negra, e ao mesmo tempo criando esse rancor, né, esse recalque em relação às instituições religiosas, no caso a Igreja Católica, que era a cara, quando se fala em autoridade, quando se fala em instituição, em poder, né, principalmente na metade do século passado, o que se vem na mente de uma pessoa que mora nos Estados Unidos ou no Ocidente é a Igreja Católica. Ela acaba sendo rotulada como esse grande poderio opressor, etc. e tal. Então a ideia dele, qual que é? É de que ele louva o adversário mesmo, né? Diabo, que significa adversário. O anti-Deus, o inimigo de Deus, em todos os folclores, em todas as mitologias da história, nós temos sempre alguém para representar o mal, né? O mal existe, aí é que está, ele é objetivo. Você observe que na natureza não há bem e mal, né?
O ser humano é dotado dessa capacidade da autoconsciência, esse tal, esse negócio que nós temos, que é o grande mistério, né? Que nos dá consciência, que nos dá o eu, que nos faz estar aqui agora despertos com a noção da existência do todo e de nós mesmos, né? A consciência, e que nos dá a capacidade de distinção do bem e do mal, de reconhecer de forma objetiva essas duas esferas. E em todas as mitologias você vê que sempre tem uma figura ou algum arquétipo que vai representar isso que chamamos de mal, né? E normalmente é um caminho meio... As sociedades no geral não buscam esse caminho, é sempre aquele tabu, né? Em todas as mitologias. Mas sempre tem um grupo de pessoas ou um ou outro que é interessado justamente em transgredir essa regra social, em ir exatamente ali aonde não se deve ir. Se ninguém quer ir naquele caminho, é para ali que eu vou. Uma curiosidade forte, né, que levou Anton LaVey a se aprofundar nesse caminho obscuro, né, na prática da magia negra, na busca pelo aquilo que é proibido, na tentativa de encontrar a resposta sobre o todo, ou seja, tomar do fruto, comer do fruto, o fruto do conhecimento do bem e do mal. Well, when I was a teenager, I was interested in the occult. And the occult in those days meant you got dream books and you got books on fortune telling and all that sort of thing. And the closest thing there was to anything about calling up spirits or demons and that sort of thing was a lot of gobbledygook, where you stood around in a circle and you used the protective names of Jehovah and Jesus and all that. And I tried it. Oh, Lord knows I tried it, but it didn't work. And so I thought to myself, well, if I'm going to call up any demons, if I'm going to get any magical power, if I'm going to get anything going my way, I better get on the side of those guys instead of protecting myself from them. Anton LaVey sacrifica pessoas. Na igreja de Satã, eles sacrificam pessoas, eles fazem rituais de sacrifícios de animais, eles cospem na cruz, etc e tal, eles mijam, urinam na cruz. Segundo o Anton LaVey, em algumas das entrevistas que eu vi, eu assisti nos últimos dias aí algumas entrevistas com o Anton LaVey e o Michel Aquino, para tentar entender um pouco do pensamento deles. Mas são entrevistas extensas, eu assisti uma por uma, tudo em inglês, então não, nada chega ao Brasil, né? Infelizmente esse assunto não tem nada em português. Então assim, nas entrevistas que eu vi, inclusive programas de televisão ou entrevistas mais íntimas, o Anton LaVey, ele afirma que ele não sacrifica pessoas, que ele não sacrifica animais, inclusive ele é um amante dos animais. E o que ele faz no templo, na igreja de Satã, na verdade, é mais filosofia, é aquele ocultismo mais pro lado do hermetismo do que da magia baixa. Sacrifícios de animais, adoração de demônios, conjuração de entidades, né? Isso existe, isso tudo é feito. Tem pessoas que o interesse delas é esse, né? É o sacrifício para a conjuração de entidades e obtenção de poder. No caso do Anton LaVey, pelo que ele diz, né? Não sei se é verdade, mas ele diz que o objetivo lá é mais filosófico, de você encontrar respostas acerca da constituição da consciência, de como isso tudo funciona, né? E ele acredita que o lado negro, o lado proibido, né, a tomar o fruto e comê-lo, é o caminho para alcançar essa revelação final, essas respostas finais. Então é mais a Igreja de Satã é mais um encontro para debater temas esotéricos, filosóficos, religiões antigas, paganismo. Então Anton LaVey é um entretido, é uma pessoa entretida por filosofias esotéricas e filosofias herméticas, né? I love life very much. And it's been said that I can't possibly love life, that I'm a very unhappy man, or must be a very unhappy man. And I would say that I'm a very happy man, an extremely happy man, in a compulsively unhappy world. Aonde é que entra o satanismo da coisa? Aonde é que é a minha crítica?